Tivemos aparentemente um final de semana tranquilo, né? Tivemos apenas duas ocorrências registradas pela Polícia Militar. No sábado, nós tivemos uma ocorrência de natureza descumprir determinação judicial. A guarnição se encontrava em rondas, aqui pelo centro, e abordagens. Abordou um cidadão e ele se encontrava monitorado, né, por tornozeleira eletrônica. Porém, ele se encontrava fora do horário permitido. Inclusive, foi até confirmado por ele mesmo que ele deveria estar na residência até as 20 horas e já se passava quase uma hora da manhã e ele se encontrava em vias públicas. Foi conduzido e apresentado à autoridade policial para os devidos fins. Tivemos ontem também, aqui em Altaquari, uma ocorrência de trânsito. É um acidente de trânsito apenas com danos materiais. Segundo um dos condutores do veículo, estava transitando ali próximo, mas nas proximidades da Igreja Batista, e na hora que foi desviado um cachorro, veio a chocar-se em um outro veículo que se encontrava estacionado, causando apenas danos materiais em ambos os veículos. O BA foi registrado, né? E ambos os envolvidos entraram em acordo lá e resolveram a situação. É esse que usa tornozeleira, essa pessoa é daqui de Altaquari? Sim, é daqui, tá, de Altaquari.